Em 2011, o Credencial comemora 5 anos. Por conta disso, estamos preparando uma super temporada com muitas novidades. Como a gente sabe que todo mundo adora ver o que acontece por trás das câmeras, hoje você vai ver um dos preparativos para a nova temporada do Credencial. Os bastidores da sessão de fotos para o nosso novo site. Gente, essa matéria vai começar comigo de bobs, meu Deus do céu, né? Mas vai terminar com uma foto bem bonita, tá? Bom, são as fotografias da nova temporada do Credencial, são a temporada 2011. E, bom, são fotografias que vão precisar de um recorte a posteriori para serem inseridos fundos diferenciados. Então a gente vai partir para uma fotografia com uma luz mais brilhante, uma luz que valorize os traços da Jani, com uma luz de recorte um pouco mais dura para dar uma intensidade maior nos contornos. E o fundo vai ser o mais neutro possível, um branco ou um cinza bem clarinho para facilitar esse recorte depois. Vai mandar na qualidade das fotografias mesmo, claro que a iluminação vai favorecer tudo isso, mas é mais a atitude, a direção aí da nossa modelo no caso hoje. A primeira etapa foi escolher o figurino da sessão de fotos. A segunda, decidir qual make. O maquiador Fernando Rodrigues optou por um estilo nude, básico e leve. Now I know how to get down on the floor. Experience that moves you can't ignore. Veja agora o resultado da nossa sessão. As fotos que a gente achou mais legais e que vão ilustrar a nova temporada do Credencial.